Mas aleluia, Jesus é bem. Aleluia. Aleluia, tratar com a tua vida ainda nesse lugar. Aleluia. Nós vamos colocar de pé agora e vamos ofertar a obra de Deus. Nós estamos, aleluia, aí no encerramento dessa festividade, nós e a igreja do Senhor necessita da tua ajuda. Então, nesta tarde, você que tem uma oferta especial, levanta para ajudar a obra de Deus. Aleluia! Você que não tem, levanta também a sua mão vazia, nós vamos orar e Jesus vai preparar. Glória a Deus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nesta tarde gloriosa, meu Deus, eu te peço uma bênção toda especial na vida dos irmãos e das irmãs que estão agora contribuindo, Senhor, com a tua obra. Meu Deus e meu Pai, abençoa pelo poder da tua palavra, multiplica na vida da tua igreja, Senhor. É no nome do Senhor Jesus que nós pedimos, meu Pai, e desde já agradecemos em nome de Jesus. Aleluia. Enquanto você está, enquanto os irmãos contribuem, vamos chamar aqui a nossa irmã, a louvar a Deus, a irmã, aleluia, Jesus.